Tá quase chorando. Ai, meu bebê. Pelas lives. Ai, ele vai chorar, meu Deus. Gente, pelas lives, parece que a galera não tá cantando, mas aqui tá muito alto. O fan chat tá muito alto. Então vamos compartilhando aí. Gente, olha essa visão que linda. Mano, olha o poder do BTS. Olha o que eles alcançaram, olha isso. Socado de gente, vocês não tem noção como é ver isso ao vivo. Valente demais. Aí, galerinha.
lá no Twitter. Pessoal, então não se preocupem que essa semana ainda, na semana não, segunda ou terça vai sair o vídeo completo no canal com vários vídeos bem pertinho do palco, ok? Okay.
mas a galera tá gritando muito. Aqui eles também estão, filma o telão, filma o palco, filma o telão. O telão não dá pra ver nada, aí eu olho e não dá pra ver. O ruim é que, tipo, fica muito claro. É. Dá oi aqui, Midori. Dá oi aqui. Nossa, mão, minha... Ó, a minha mão tá doendo muito. Segura aqui, ó, ó, a galera cantando, ó. Vocês falam que eles não estão cantando? Olha isso. Mano, olha que lindo. O Hugo tá lá embaixo na pista premium gravando vídeos pro vloguinho, entendeu? Então vocês vão ter uma imagem melhor, certinho deles no palco e tal, só na hora que a gente liberar o vlog aqui no canal, beleza? Enquanto isso, eu vou fazendo a live aqui pra vocês. Eu vou tentar filmar até o final do show, ok? Beijo aí pro pessoal de Portugal que também tá acompanhando a live. Beijo aí pro pessoal do Japão também. Que horas tu acha que acaba? Faltam umas 4 ou 5 músicas. Faltam umas 4 ou 5 músicas. É mais ou menos, eu acho, uns 40 minutos, né? É, menos. Tu acha? Meia hora? Não, é minha câmera, não. Não dá pra... Não... Tão falando que tá gravando? Ó, oh, BTS, eu te amo! Gritem aí da casa de vocês também, galera! BTS, eu te amo! BTS, eu te amo! BTS, eu te amo! Gritem daí também! Se os processinhos não virem aí pro correio. Zoando, mas eu acho que não vai ter problema não. A gente vai deixar gravado assim. Ó, caso a live esteja tendo muito, a Midori também tá fazendo live lá no canal dela. Daí vocês tentem assistir lá também, caso esteja travando aqui, ok? Ó, eu tô gravando aqui em cima a live, ok, meus anjinhos? E o Hugo está lá embaixo na pista premium gravando vídeos. Ele não tá fazendo live, mas ele tá gravando vídeos pro vlog. O Hugo tá lá embaixo, ó. Tá aqui no meio do povo. Ó, todo mundo cantando. Spring Day! Ah! Eu vou chorar. Magic Shop não vai ter, gente. Não tá na setlist, infelizmente. Nem Magic Shop, nem Spring Day. Mas a galera tá cantando aqui. Pra eles não importa, eles estão cantando também, ó. Vamos lá, cantar Spring Day agora. Gente, vocês não têm noção. O Tay tá muito gostoso ao vivo, sério mesmo. Eles não, ele é gostoso ao vivo. Midori, qual é o teu canal? Tão perguntando. Qual é o meu canal? É. Midori. É canal Midori, hoje. É só Midori. Tá... Entra lá, Midori. Ela também tá fazendo live. Caso esteja travando aqui, tentem assistir por lá. Vai ficar salvo sim. Ai. Ai. Ai.
Ó, oh, os meninos estão se arrumando. Foram fazer um xixizinho, né, gente? Ninguém aguenta tudo de show, né? Sem dar uma mijadinha. Ó, oh, não tem ninguém gritando de cookie aqui. Cadê a galera gritando de cookie? Quero um beijinho de cookie. Ó, oh, fanchante agora. Gritando os chips, que eu quero ver uns beijinhos ao vivo. Será que seria pedir muito? Pedir uns moments aí pra galerinha dos chips aqui. Pô, BTS, faz um. Agrada aí a galera dos moments, please. Ó, oh, tô fazendo ola! Pessoal, alguém tá conseguindo assistir a live de boa ou tá travando? Deixa eu subir aqui. Olá! Como que desativa os comentários? Eu não sei, alguém sabe? Ó, o pessoal fazendo ola. Ó, o ola vindo, Ola indo pra lá. Ola! Gente, compartilhem a live com os amigos e as amigas de vocês. Não se esqueçam do joinha, belezinha? Ola! A gente vai tentar gravar até o final. Então, compartilhem aí com os amigos e as amigas de vocês, ok? Compartilhem bastante no Twitter, porque eu não tô conseguindo acessar o Twitter. Então compartilhem aí pra mim, pra ajudar a divulgar algumas armas que não estão conseguindo assistir o show, beleza? Olá! E eu quero agradecer também o pessoal do Allianz Parque, que compartilhou o Wi-Fi com a gente. Graças a eles, a gente tá conseguindo transmitir tudo pra vocês. Então muito obrigado, pessoal do Allianz. Compartilhem aí, gente, a live, bora lá! E obrigado, a gente já tá com 8.200 joinhas, olá! Já estamos com 8.200 joinhas, será que a gente consegue bater 9.000? Será? Então vamos aí tentar, brigadinho, tá? A gente ama vocês. Mano, olha o que a gente não faz por vocês, eu tô aqui com a mão dormente, tá? Tô com a mão dormente, mas tô aqui gravando até o fim, é nóis, ó, vai voltar o show! Ai meu Deus, pera. Jungkook agora ali, no telão. Gente, quase 9.000 joinhas, bora lá, vamos lá. Ai meu Deus, o Jin. Agora, o Nanju, pera, não, é o Tae, eu não tô conseguindo enxergar direito, pera, o Jimin. Nove mil joinhas, agora a meta, gente, é 10.000, bora lá, bora compartilhar, meu Deus, o Tae, o Nanju, ai meu Deus, Jimin, o Robin, o Suga, meu marido, Jin. Ai, o Jungkook, bebê! Gente, olha... Ai, mano, surreal a experiência, sério. Ai, meu Deus! Opa, meu! Olha o parque! Olha!
Mano, a estrutura completa, não acredito, olha o Sugar, que fofo! Vai lá, gente, quase 10 mil joinhas, bora lá! Ai, meu Deus, olha isso, gente! Bora 11 mil, galera! Vamos lá, 11 mil joinhas! Ai, de cookie! O de cookie! De cookie, meu Deus! Ai, gente, de cookie! Ai, um do ladinho do outro, mano! Sugar tá muito feliz. Os meninos estão sorrindo o tempo todo. Eles estão muito felizes aqui no Brasil. Cara, eles estão com muita energia. Eles estão muito felizes. Mano, eles amam o Brasil demais. Olha isso. Eles são muito bobos. Cara, o chão tá tremendo aqui, tremendo muito. A galera tá pulando. Gente, vamos bater a meta de 11 mil joinhas, bora lá! Compartilhem a live com os amigos das amigas de vocês, tem quase 8 mil pessoas ao vivo assistindo. Muito obrigado aí. Mano, olha eles surtando, os meninos do BTS estão dançando muito. Eles estão muito felizes, muito fofos. Uhul, batemos 11 mil joinhas, muito obrigado! 12 mil agora, bora lá! Oh,
8 mil pessoas ao vivo. Bora compartilhar a live, gente. A gente vai gravar até o final. Então compartilha aí, chama os amigos no WhatsApp, compartilha aí no Twitter. Avisa todo mundo que o Pedrinho vai compartilhar o show até o final aqui no YouTube, ok? Depois a gente vai deixar a live salva, ok? Belezinha? Cara, o Tei tá sorrindo que nem bebê. Muito obrigado pelo superchat, gente. Muito obrigado. Muito obrigado, Team Hobby. Quem quiser ajudar aí com o superchat, eu agradeço. Nandjum, a Lara te ama! Pronto, gritei. Quem quiser que eu grite coisa, avisa aí que eu grito. A Lara te ama, Nandju! Cara, mano, o melhor show que eu já fui na minha vida. Gente, na hora do Ant-Man, eu fui lá bem pertinho do parquinho, eu vi o Jungkook na minha frente. Ele é a coisa mais linda do mundo! Gente, bora lá, quase 12 mil joinhas. Ajuda aí, Pedrugo, a compartilhar a live, por favor. Vamos compartilhar que a gente tá aqui gravando tudinho pra vocês. Ai, gente, minha mão tá doendo muito, vocês não têm noção. Mas eu vou gravar até o final. Dá uma carregada pra botar o vídeo no Twitter. Depois eu me devolvo. Amiga, fã. Eu ganhei mais superchat, gente. Quem foi? Joaninha Maitã, muito obrigado. Mulod, muito obrigado. Quem quiser ajudar aí com o superchat, eu agradeço. Pelo menos já ajuda a pagar o Uber. Brincadeira, gente. Mas muito obrigado aí. Todo mundo tá assistindo, beleza? Julga, Ludmilla te ama, caralho! Pronto, gritei. Eu amo... Ai! Make it right! Amo! Quem quiser que eu grite alguma coisa pra eles, eu grito. Avisa aí que eu grito. Quem quiser que eu grite, eu grito. Minha garganta tá boa hoje, aproveitem. Quer que eu grite alguma coisa pro Jimin? Avisa que ele tá aqui no telão, já grito pra ele ouvir. Batata curtindo o show. Midori e Hugo fofocando. Fofocas em segundo. E eu gravando aqui pra vocês, meus amores. Ganhei mais superchat, pera. Do que foi? Não tá aparecendo pra mim ainda. A Duda ama vocês, meninos! Pronto, Duda, gritei! Uhul! A Dudinha ama vocês, gente! Monstex,
Blackpink BTS, ótimo bolso. Alex, te ama demais, J-Hope! Ó, oh, J-Hope tá cantando ali. Não, gente, confundi, é o Namju. Eu não tô enxergando direito, desculpa. Ei, a Mari te ama! O Aizone vai vir pro Brasil em setembro! O Aizone vai vir pro Brasil, caralho! Mano, isso é real mesmo! Não, o Aizone vai vir pro Brasil! Mano, para tudo! Para o show! Para o show! É fake! É fake! Eu vou matar o Hugo! É fake! É fake! Cancela que é fake, eu vou matar o Hugo! Obrigado pelo superchat, gente. Todo mundo que tá doando aí, muito obrigado. Minha mão tá doendo muito, mas eu vou gravar até o final, o show já tá acabando. O que a gente não faz por vocês, né? Gente, caso eu não tenha lido o superchat, me perdoa. Me perdoa demais, tá? Gente, o Suga tá metendo rap! E um guia, te amo, caralho, meu marido. Ai, eu te amo muito. Let's go! Ai, o show tá acabando, não, pelo amor de Deus, não acaba. Hope, a Lorena quer casar contigo. Ai, o Tem é muito lindo. Gente, ele tá com uma bolha. Gente, o Tem é muito gostosinho. Muito lindo, maravilhoso. Jacuque! Suga, meu marido! Jacuque! Obrigado! Obrigado! Gente, dá certinho, ó. Eu vou me casar com o Suga. O Batata casa com o Jukuk, só que o Hugo e a Midori vão ter que se brigar pelo de mim. Ah, mas a Midori é casada com ele também? Mas eu peguei o pé. Não vou embora, não! Não vou embora, não! Não vai, ready! Eu não tô ready, não! Não! Ai! A Rafaela ama o Jukuk! E a Pamela é um de cookie também! BTS, a Júlia e a Juliana amam vocês! Ó, a Tei ama vocês! Pronto, tô gritando, gente, pera. Ó, a Mari ama, te ama, Tei! Ai, meu Deus! Tô tentando gritar aqui o superchat, gente. Gente, depois que acabar aqui, corre no Twitter, porque teve uma cena de Cookie Moment rolando no Brasil, teve bem pertinho lá do parquinho de diversão do Nupaman, teve a entrevista que a gente deu pra Dance Park, tem um monte de coisa no perfil, depois vão lá ver. Arroba canal Pedrugo, depois vocês vão... Gente, depois vocês vão lá no arroba canal Pedrugo no Twitter, que tem um vídeo do Jungkook bem de pertinho, um moment de Cookie que o Hugo gravou, então depois todo mundo vai lá da RT, que ele gravou bem de pertinho, tá, gente? Para cima! Ele falou! Para cima! Para baixo! Ah! Gente, o Jungkook tá contado! Que fofo! Para baixo, olha. Ele tá brincando com as armas, gente. Gente, eles tão brincando com as armas em português, falando para cima e para baixo. Cara, o português dele está muito bom. Sério. Mano, todas essas três últimas vezes que o BTS veio pro Brasil até agora, tipo, o português dele está perfeito, gente. Eles estão aprendendo muito português. Eles estão falando muito certinho. O Jungkook mesmo tá arrasando no português.
De mim, Abigail te ama! Olha, eles estão correndo! Gente, eles estão contando em português muito certinho. Caralho, que lindo! Mano, tá muito lindo, olha... Olha isso, gente! Elas fizeram a bandeira do Brasil! Ai, meu, amo vocês! Eu amo as armas, caralho! Elas fizeram a bandeira do Brasil! A bandeira do Brasil! Tá muito lindo! A bandeira do Brasil com a arma e bomba, caralho! Os projetos estão dando muito certinho, gente! Parabéns! Mano, os projetos estão dando muito certinho, tá? Gente, esse show tá perfeito, sério. Os meninos, eles estão muito felizes, eles estão brincando o tempo todo. Eles não parecem nem um pouco cansados, sabe? Tá muito bom. Gente, olha que lindo. Pera, gente, eu vou botar o carregador aqui, pera. Eles estão aqui, ó. Eles estão ali na frente, mas eu vou filmar o telão pra vocês enxergarem melhor, tá? Para cima, para baixo! Pera, gente, tá tremendo um pouco porque eu tô guardando coisa aqui no bolso. Espera que já vai ficar bom pra vocês verem. Olha que lindo! Oh, eles estão agradecendo, mano! Cara, que lindo, bicho! Tá muito lindo! Tá lindo ou não tá, Batata? Olha, Midori e Hugo gravando! Eu não entendi, mas eu te amo! Dia, a gente ama! Gente, o Tay, olha, esse homem já era lindo, mas agora, assim, a beleza dele tá surreal. Olha, acabou de falar lindo! Olha, ele falou que esse momento e esse sentimento vai ficar pra sempre no coração dele. Falou isso em inglês, agora ele falou lindo. Agora é o Namjoon. Lindo, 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 lindo. Tá falando em coreano, não estou entendendo. Falou Batata, te amo. Ó, oh, Batata traduz, que ele falou Batata. Ele me ama, ele me ama. Vou tentar traduzir o que eles estão falando, beleza? Ai, meu Deus, eu vou ouvir sim. Eu esperei muito voltar ao Brasil. Ai, ele esperou muito pra voltar pro Brasil. Vocês são ótimos. Ah, gente, olha o português deles. Eles treinaram muito, gente. Meu Deus, que honra. Hoje eu não consigo nem dormir. Ai, hoje eu não vou conseguir nem dormir. Ai, que fofo. Vocês estão muito belos. Ah, gente, é o Jungkook que tá falando, tá? Hoje foi fantástico. Sim. Jungkook, sobe. Juntos e Xelonau! Ele falou juntos e Xelonau! Eu não acredito! Eu não acredito! Ele falou juntos e Xelonau! Olha, todo mundo chocado! Todo mundo chocado, mano! Ele falou juntos e Xelonau! Juntos e Xelonau! Olha o Suga dançando! O Suga jogou futebol! Mano, compartilha essa live com todo mundo, tá muito bom. Compartilha com os amigos de vocês pra vocês não perderem isso, mano. O Jungkook falou juntos e Xelonau não. Eu não quero a geração. Vocês não mudaram nada. Nossa, mano. Não mudamos, não. Ai. Foi perfeito. Tem, a Carla te ama. Vai, grita, Brasil. Que orgulho de ser brasileiro, meu. Da energia. País da energia, sim, porra! A Stephanie Barbosa ama vocês!
Não, não vou embora. Não, mano, não vou embora. Gente, o Tay, olha, cara, pra mim, gente, o Tay é surreal a beleza desse menino. Vocês não têm noção. Ai, gente, desculpa eu estar gritando aqui, tá? É que eu tô muito empolgado, desculpa. O que ele falou? Ele não esperava essa reação falando coreano. Oh, gente. Estou muito feliz. Estou muito feliz hoje. Vocês estão também? Sim! Sim! A gente está feliz sim, e a gente te ama muito, bebê. Vocês esperaram a gente? Sim! Voltem ano que vem, por favor. Esperaram? Sim! Ai, eu vou chorar. Sim! Sim! Gritem aí em casa também, gente. Gente, olha isso, mano, ai, olha isso. 3, 2, 1. Ele, gente, o Tay é a coisinha mais preciosa do mundo. O Jin, o Jin, o Jin. Falou que pintou o cabelo por nossa causa, mano. O de mim! O de mim! Ai, mano, olha o de mim! Voltem ano que vem, por favor. É o de mim que tá falando agora. Gente, eles falam que falam muito da gente, olha. E todos falaram, todos estavam com muita saudade do Army do Brasil. A gente também estava com saudade de vocês, bebês. Eles estão lá na frente, ó. Depois de muito tempo, encontrei com vocês e muito obrigado por vocês estiverem chegando. Ai, bebê! Que fofo! Ai, que fofo! Gente, o Jimmy é maravilhoso. J-Hope, lindo! J-Hope! Caralho! Gente, os brasileiros gostam muito do Hope, olha que fofo! Os brasileiros gostam muito dele, gente! Ai, o Hope vai ficar emocionado! Tá bom, vocês gostaram? Muito bem! Eu estava muito saudade. A torcida linda de vocês. Ele falou que a gente vai ser fácil com o coração dele. É minha esperança. Ah, you are my hope, J-Hope. E aqui agora,
love you, Magali. As Park, me leva amanhã também. Obrigado. Nanju tá muito gato, meu Deus. Nanju. Cerca de 3 anos. Que? Que fofo, mano. Som de escuro. 195 dias. Ai! Gente, eu tô arrepiado aqui. O país que eu queria mais ver é o Brasil! Ai, ele falou, ele tá chorando! Gente, ele tá chorando muito, ele falou que o país que ele queria mais ver era a gente, meu Deus! Gente, eu tô arrepiado. Kinanjo! Na verdade, eu preparei as minhas falas em português. Ai, fala! Já estava um pouco, mas eu esqueci tudo. Ele falou que esqueceu tudo. Ah, que fofo! Ali, put yourself on the spot in the sky. Saluda! Ó, o celular com alto. This is the very last song we start with the stars of the night, of the night nights, of the night. Oh, no. Gente, desculpa, tinha travado porque abri uma notificação aqui sem querer, tá? Mas já vai voltar ao normal. Gente, pra quem não é inscrito ainda no canal, se inscreve. Não se esqueçam de deixar o joinha aqui, que ajuda muito a compartilhar o vídeo. Que a gente vai deixar salvo, beleza? Então, gente, todo mundo, se inscreve no canal caso vocês ainda não sejam inscritos. Porque vai sair um vlog com a cobertura do show completa, com filmagens em HD, terça-feira ou segunda, ok? Então, por favor, se inscrevam no canal e ativem as notificações. Ainda não voltou ao normal, gente. A tela tá preta ainda, gente. Não voltou ao normal ainda. E agora, gente, voltou ao normal. Voltou? Beleza. Desculpa aí. Eu vou fazer lá no Twitter, beleza? Eu vou entrar ao vivo lá no Twitter, @canalpedrugo.
Eu vou encerrar a live aqui e vou entrar lá. Corram lá, arroba canal Pedrugo. Não voltou? Não voltou, gente? Tá, então vou lá no meu Twitter. É Pedro H. Pereira. Pedro H. Pereira, vou fazer lá. Conseguindo tirar o zoom, gente. Gente, travou aqui, não tá saindo o zoom. Gente, tô indo lá pro meu Instagram, Pedro H. Pereira. Amo vocês, gente. Tô indo lá pro meu Instagram, tá? Vou terminar lá. Oh,